Olá, meu irmão, olá, minha irmã, paz e bem. Este é o Palavras de Vida e Salvação. Hoje, dia 13 de julho, quarta-feira, da 15ª semana do Tempo Comum. Iniciemos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vamos ouvir o Evangelho de hoje, tirado de Mateus capítulo 11, versículos de 25 a 27. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus pôs-se a dizer: Eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondestes estas coisas aos sábios e entendidos e as revelastes aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue por meu Pai, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, neste Evangelho, Jesus louva o Pai pelos pequeninos. Isto é, por cada um de nós, que não temos a pretensão de ser sábios e entendidos, mas o desejo de agradá-lo, entregando a Ele a nossa inteligência, a nossa vontade, a nossa liberdade. Mas veja só, meu irmão e minha irmã, que ser pequenino diante de Deus não nos tira a nossa dignidade, mas nos torna coerentes com o nosso ser cristão. Assim está escrito: diante de Deus todo joelho se dobrará, não por imposição dele, mas por necessidade da nossa condição humana, que necessita de Deus. Ele nos revela o seu amor por meio das coisas mais simples, e por isso não precisamos fazer esforços para entender as suas manifestações, mas apenas estar atentos para poder vê-lo em tudo, até numa pequena flor. Se todos nós soubéssemos como isso nos torna pessoas leves e cheias de paz, não perderíamos tempo fazendo tudo para ser grandes e cheios de poder. Tudo foi entregue a Jesus pelo Pai, a fim de que sejamos homens e mulheres livres da opressão do inimigo, que nos atenta a todo momento, na busca do poder mundano. Em louvor de Cristo. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Peçamos intercessão de Maria Santíssima neste dia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Santo Henrique, santo comemorado no dia de hoje, rogai por nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. O Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. O Senhor nos mostre a sua face e tenha misericórdia de nós. Amém. O Senhor volva para nós o seu olhar e nos dê a paz. Amém. O Senhor nos abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um abraço, fique com Deus, paz e bem.